Fala, meu guerreiro e minha guerreira que nasceu para vencer e tá estudando com reais bem no Enem, ou seja, vai alcançar nota 1000. Hoje eu quero passar uma dica para vocês, que também é uma técnica para construção de argumentos e estruturação. Como assim? Antes mesmo de você começar a escrever, lá no seu rascunho, tente fazer um brainstorm. É organizar as ideias, organizar tudo aquilo que você tem de ponto positivo, ponto negativo, prováveis citações e até mesmo as intervenções acerca do tema. Antes de escrever, se organize, faça aquele amontoado de ideias e depois, por meio do uso da coletânea, lógico, de forma indireta, selecione o que é melhor, o que vai te tirar do senso comum e vai te dar aprofundamento de conteúdo. Essa formulação de brainstorm de várias ideias antecipadamente vai te levar a uma redação nota 1000. Então pega o bizu.